Kita lalu subscribe, nuhannya butang notifikasi atau nuhnya kita boleh sila lebih lakon informasi pun usi kami. Obrigada. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hatu informasau ne wanyira hala visita bai hospital referensa suai hodihare diretamente construção sala isolamento laboratório no ICU finalize ne. Governante ne explica, Ministério Saúde reconhece la preparado no fatin em termos e equipamentos, medicamentos no construção sira, tamba equipamentos no medicamentos tem que lori husirai liur. Lili oba ami saúde ne bema ami hare de itania itani construção será lá pronto, itani equipamentos médicos nem mesmo kita só tem que lori usar ele urmai tem que tarde, itani mesmo kami tahu, itani mesmo kita sempre antecipa, itani acontece. Eu agradeço por ter feito toda a minha contribuição para a propagação, para a mitigação, na prevenção, para a propagação COVID-19, né? E eu amo o Susuna Fatin, que o variante Delta, né? Bem, que está colhendo o Drauk, né? Te espera que você toma e estamos e tá e força ana para tá tão mora cidade né e haria raça que tá construção se hala ou hela e depois equipamentos médicos tem que lori usar ele ur mai e tá balão e aí tá bela experiência da dar com mas bem hira é lá fati lá suficiente pa e tá mas que né e tem número população uma ajuda aí mas bem hira quando e tá mora solto e tá dentro percentagem e tá dentro hospital né lá e a capacidade para bela o atendimento vai ita nem há o cartão de renda ita lá preparado na fati em termos de equipamentos médicos construção se nem bem cansou em ita boa se arre companhia ninha capacidade companhia ninha justificação nem bem liga na fati hoje itania nessa medidas nem bem que ita for então pronto ita rei a parte ida dia mas a parte ida falamos ita se é problema basia também vai ter construção mas há uma índia e da neti é que o baita está lá com ela de tal é mamate e está lá com ela no sistema de hospital da COVID-19 companhia tolo ne bem mais responsável vai a sala refere a Nissan Roman Junior Unipessoal Limitada toma conta da sala isolamento ne bem o orçamento dólar americano rihun atu sua resin Companhia Zeovani Unipessoal Limitada responsável da sala ICU ho orçamento rihun atus ida resin Companhia Manubei Unipessoal Limitada responsável da laboratório ho orçamento rihun hitunululiu Efizenia Babo Lamberto da Silva ZMN